Bem-vindos a Fernfield, onde tudo é possível. Acampamento de treinos, rei da estrada. Bem-sucedido, teremos isolado o supergênio dos esportes e poderemos vender os atletas profissionais do mundo inteiro. Incrível! Oh, sim, mas só pode ser feito se tivermos todos os filhotes do Airbud, além... Airbud! Agora, trate de memorizar cada focinho. Temos que apanhar todos eles. O filho mais velho de Bud, Shooter. Shooter. E este aqui? Duke. Duke. Este é o terceiro filhote de Bud, Zack. Fantástico na defesa. Defesa. E o filhote que sabe jogar futebol, Striker. Striker. E é claro, o melhor de todos, o pai. Bud. Então, e só então, teremos os ingredientes para criar o maior de todos os experimentos. Bem-vindos à reunião da família de Butterfly. Seu safadão. Pronto. Vai querer também, né? Querido, chama a Andrea. Chamo. Andrea, almoço. Assim eu chamava. Você e Bud ainda são babás? É, se a gente não estiver ocupado, vamos ter muito dever de casa pra fazer. Vocês vão para o colégio? Escola secundária. É, escola secundária, estamos chegando lá. Andrea! Eu tenho que ir. Acho que a gente não devia mais fazer isso. É meio... infantil. É, você está certa. Até mais tarde. Até mais. Olha o Striker! Quer suco? Quer isso aqui? Quer, hein? Adivinha. Tom e eu estamos juntos em duas matérias. Que bom. Assim. Tomara que não distraia. Pode deixar. Opa, vai um pouquinho com o teu irmão, vai. Opa. Vem, no. Calma, cuidado. Tem e eu temos quatro matérias juntas. O professor de história é aquele de quem vocês zombavam. O que você chamava de esquilo? Já que me passa muito dela. Olha aqui a abelhinha. Cadê a abelhinha? Hã? Aqui. Olha o rango, gente!
Que é isso? Para! Calma aí, calma! Quer ajuda? Não, já tô quase pronto. Vai sentir saudade daqui? Ah, é claro que eu vou. Mas eu não vou ficar longe pra sempre, né? E vem nos visitar? É, acho que no verão vai dar pra escapar. Brincadeira. Virei no dia de ação de graças. Fica com meu quarto enquanto eu estiver fora. Mas não deixe ninguém bagunçar. Mas é o seu quarto. Eu empresto ele pra você. Não, eu prefiro que fique como está. Boa noite, Andréia. Vou sentir saudade de você. Você pegou tudo? Peguei. Deixa eu ajudar. Pronto. É isso. É isso. Vamos, Bud. É, então chegou a hora. Cadê a Andréia? Não sei. Ela estava aqui agora. Eu vou procurar ela. Eu vou arrumar o Noah. Toma, obrigada. Cadê a firma? Andréia! Andréia? Andréia! Está na hora! Andréia! Se não formos agora, vamos perder o ônibus. Bem. Aí. Bud, encontre Andréia pra mim. Vai fundo. Que bom ver você. Beleza? Aí, tá todo equipado, hein? Eu me preparei o verão todo. Josh, estou embarcando. Vou me despedir dos meus pais e entrar para guardar lugares lá na frente. Tá, a gente se vê. Me dá só um minuto. Vou guardar as malas. Tá bom, meu filho. Vá pra onde tem que ir. Oh, meu filhinho. Mais um. Tá na hora, mãe. É. Se despede da Andréia e do Bud por mim. Tá bom, deixa comigo. Não se preocupa, mãe. Eu vou ficar bem.
sei que vai. Eu te amo. Também te amo. Ah, tchau. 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 Tchau, meu filho. Até logo. Quer um sanduíche? Não, valeu. Andréia? O que foi? Nada. É que... eu não me despedi. Eu não quero que você vá, Josh. Eu sei, Andréia, mas... escuta uma coisa, tá? Chegou a hora. Assim como chegou a hora de você ir pro colégio. Você vai me visitar? Vou. Toma, eu... eu quero que fique com isso. Mas é o relógio do papai. É, mas... quero que guarde pra mim até eu voltar. Eu vou sentir saudade. Eu sei. Você e Bud, cuidem um do outro. Cuida da Andréia por mim, tá? Tchau, Bud. Tá bem. Agora eu tenho que ir. Vem cá. Eu amo você. Também amo você. Você comprar um carro. O que está olhando?
Vende-se $1.200. Muita beleza. Gostou? Tata, eu já acordei, já acordei! Pronto. Vamos fazer torradinhas. Mãe, o que acha? Tá linda, querida. Quer torrada? Suco? Uhum. Aqui, ó. E essa? Ah, ficou linda também. Não esquece o lanche. Ah, obrigada. Tô nervosa. Quer uma carona? Ah, não. Tem minha. Vamos a pé. Ó, é ela. Já vou. Mudou de roupa? Tá bonita. Oi. Oi. É, vamos nessa. Espero que tudo corra bem. É. Cadê o meu fofo? Beijinho. Já volto. Tenha um bom dia, querida. Eu tenho duas consultas, mas telefono de tarde. Quem fica com a mamãe? Quem fica com a mamãe? Valeu, Zé. Oi, mãe. Puxa, eles parecem tão velhos. E são. Esquece. Tá pronta? Então vamos. A Bud está aqui. Ah, minha mochila. Obrigada, Bud. Até logo. Que sorte. É. Pra que lado a gente vai? Não sei, tem tanta gente. Peraí, peraí. Meninas, não deveriam estar indo pra sala agora? É o que estamos fazendo. É. Josh falou que ela é chata pra caramba. Atrasadas. Estão trancadas. Bem, já que fomos tão rudemente interrompidos, gostaria de lembrar que atrasos não serão tolerados na minha sala de aula, sem desculpas. Agora, como eu ia dizendo, a matemática é divertida. Barbearia do fuzil. Lá. É ele. Stryker. Vamos nos preparar? Espere. Meu xerife. Oh, hein? Depois a gente volta.
Vamos, Carlton. Anda logo! E aí, que aula você teve antes dessa? Ciências. Ih, olha o Bud! Bud, vem cá! Quem é o neném da mamãe? Aqui, lindo. Não. Olha que espetáculo. Gostaram? Querido, ficou lindo. E aí, conheceu gente nova na escola? Pouca. Pouca? Filha, foi seu primeiro dia. Você vai se acostumar. É, eu sei. Ah, o Josh telefonou hoje e disse que tá tudo bem. Não. Olha. Ele mandou lembrança. Aqui. Qual é o problema? Ele disse que ofereceu o quarto dele e você não aceitou. É, eu prefiro ficar com o meu. Não brinca, sério? É. Que foi? Que foi? Que foi? Não. É porque ele não pode comer um bife, é por isso. Podem me dar licença? Eu não tô com fome. Bem-vindas à economia doméstica. Andréia, os biscoitos! Essa não! Ele enfiou o choro que era 350 minutos! Dia difícil, meninas. É isso. É isso o quê? Beisebol. Beisebol? O que a gente sabe sobre beisebol? É fácil. Eu te ensino. Ai, essa não. Treinadora. Fala. Eu pensei se poderíamos fazer o teste pro time de beisebol. Claro, por que não? O teste é amanhã às 3h30. Hey, boa sorte. Obrigada. Teste amanhã às 3h30. Mas eu não sei jogar beisebol. Tem economia doméstica. Oi, querida, como foi na escola? Bem, eu acho. Legal. Tirando a explosão e o incêndio em economia doméstica, foi tudo ótimo. Puxa, que bom, querida. Tirar a calça, a calça. Tudo bem.
Está comendo o quê? É só um negocinho, eu tô com fome. Está comendo o quê? É só um negocinho. Não. Vou ficar com fome. Oi. Ah, você tá em casa? É, eu queria saber se alguém teria tempo. Ih, olha só, uma emergência. A água do Samuelson vai ter o filhote. Desculpa, querida, eu vou ter que ir. Tudo bem. De lançar a bola. Claro. Tchau, aproveita, querido. Ai, não, a sua sopa. Andréia, eu acho que ele precisa trocar a fralda. Pode fazer isso enquanto eu termino a sopa? Tá. Eu sabia. Quer a bola? Pega. Obrigada, Bud. Querida, cobre ele, senão ele faz pipi. Valeu, mãe. Mãe. Alô? Ah, oi, Tene. Vamos treinar todos os dias depois da aula? É, eu vou sim. Tchau. Como foi que se molhou tanto? Você viu isso? É isso aí, crianças. Sou a treinadora Crenshaw e vocês podem me chamar de treinadora. Bom, a primeira coisa. Quem já jogou beisebol? Eu já. Eu também. Eu já joguei com meu irmão e com os amigos dele. Nunca num time de escola. Eu soube que há vagas para peça da escola. Então tá, vamos fazer um pequeno aquecimento. Randy, você mostra eles. Vem, galera. É, vai lá, Randy. Vai lá, Randy. Quero ver. Chega de aquecimento. Demi, vá pra frente. Legal. André, esse é pra você. Fica na frente. Boa pegada, Demi. Proteja meu corpo. Pra frente, Terence. É isso aí. Olhos abertos, Andréia. Use a luva. Põe o corpo para trás. Olhe para a bola. Vá para frente dela. A gente vai trabalhar nisso. Legal, Demi. Abaixa. Talvez na próxima. Como é que ela perdeu essa? Beleza, pessoal. Vamos formar. Vai, Randy! Vai, André, você consegue! Fique de olho na bola. Acompanhe até a área. Detona, Randy! Muito bem. Ok, mais uma rebatida e chega. Ah.
Acabou por hoje. Temi, venha pra cá. Ah, Randy foi arrasado por uma garota. Seu swing vai ser essencial este ano. Então eu tô no time? O resultado sai amanhã. Treinadora. Sim? Como fica a Andrea? Nós viemos juntas. É minha melhor amiga. APS. Amigas para sempre. Se ela não jogar... Ah, vou tomar um banho. Tá. Eu também não fico no time. Fizemos um pacto de união. Vai ter que esperar até amanhã. Descansar. Shooter! Shooter! Lembre-se, nós não somos bandidos, somos cientistas. Sim. Somos esbocinhos. A ciência faz bem, sim. Shooter! Shooter! É, garoto, cadê você? Shooter! Espera até o Josh descobrir, ele não vai acreditar. Oi! Oi, Andrea, como é que vai? Estou ótimo. Eu vou jogar. No time de beisebol. Então a gente se vê lá no campo. Xerife! Xerife! O que é que foi? Desculpa interromper, xerife, mas o meu shooter desapareceu. Você tem porte de arma, filho? Não, é o meu shooter. Não é um rifle? É o meu cão. Seu cão? Como é o nome dele? Shooter.
de Fairfield. Aqui é o carteiro Phil, transmitindo ao vivo da rádio comunitária de Fairfield, trazendo a vocês o primeiro jogo dos Timberwolves na temporada. Ok, gente. Vocês já conhecem suas posições. Vamos entrar em campo. Nós somos os Timberwolves, não é? Somos os Timberwolves. Agora é pra valer, hein? Um, dois, três. Timberwolves! Vem, gente! O jogo é nosso. Prontinho? A outra perna? Antes que o jogo comece, quero lembrar a todos que o Shooter desapareceu. O time de basquete pede que entrem em contato se souberem de alguma coisa. Fala em jogo! É isso aí! A gente consegue! Eu tô torcendo! É minha! Danny leva os Timberwolves à vitória. Vai, Danny! Danny! Salvo! Uma coisa eu digo, gente. Tammy está demonstrando ser a melhor jogadora de Fairfield ao levar os Timberwolves a mais uma vitória. Eu devia ter arranjado um automático. Vence novamente. Prontinho. O Shooter desapareceu? Bud! Gente, a coisa está emocionante. Aqui estamos no quinto bom inning e Tammy vai rebater. Ela é a melhor rebatedora e lá vai ela. É um longo caminho até o campo central. Para o fundo, para o fundo. Foi. Home run. Se você insistir, a treinadora vai te dar uma chance. Tammy, eu nem mesmo faço parte do time. Ela errou feio me colocando no time. Andréa, preciso ir. Que jogo emocionante, pessoal! É o final do nome. Nossos bravos Timberwolves estão empatados com os campeões atuais. Os Babuns, em 3-3. Vamos lá, hein, gente! Arremesso! Concentração de agora, hein? Quero ver, hein? Vai, vamos lá! Bora, gente! Quero o jogo! Não! Vamos lá! Tammy! Tammy levou uma bolada no cotovelo! Machucaram a Tammy. Gente, chega pra trás. Ela tá bem. Isso dói, não é? Não
não consigo mexer. Vamos ter que radiografar. Venha, querida. Leve ela para o hospital. Mike, continue o jogo. Andreia, vá para o campo direito. Isso não é nada bom, gente. Acho que Tammy não vai poder continuar. Ela vai ter que sair do jogo. Tudo bem. Tammy está legal. Tchau, Tammy. Boa sorte. Andreia, Fran, vai jogar pela primeira vez. Vai lá, Andreia. Bom trabalho de equipe, galera. Esse é o espírito da coisa. Strike 1. Strike 2. Salvo! Fim de jogo, fim de jogo. Desculpa. Desculpa? Isso arrasou o time. Aprende a jogar. Vamos deixar ela bem à vontade quando chegar, tá bom? Isso. Oi, querida. Para um primeiro jogo, você chegou bem perto. Teríamos vencido se não fosse por mim. Filha, é a sua primeira vez. É preciso se dar uma chance. Diz isso pro time. Bom, talvez eu possa ajudar você a treinar. Até você me acha um horror. Oi, linda. Então, como é que foi? Não foi. Ainda nem sinal do chute, né? Mas não se preocupa, belo mio, ok? Porque amanhã mesmo daremos uma outra olhada. Quase me esqueço do shampoo para a senhora Fusilli. Espera um momento, ele não? Ele está comendo meu cabelo, ele está comendo meu cabelo. Tira ele de cima de mim, tira ele daqui. Vamos, vem, Rocky. Vai pro carro, pro carro, pro carro. Peguei você. Vai. Que bela. Tô brincando. Strike. Onde ele foi? Bom trabalho, Calma. Obrigado, obrigado. Bom trabalho, professor. Cala a boca. Strike. Mas que coisa. Strike. Oi. Oi. Está quebrado? Não, só bem machucado. Já vi que você não vai poder jogar, né? Nem ajudar você. É. Tem que ir. É, tchau. Melhoras pra você. Obrigada. Strike 1. Não tire o olho daquela bola. Strike 2. Vamos, Andréia. Fica de olho na bola. Strike. Isso aí. É.
Bud. Nenhuma notícia do Shooter, né? Toma cuidado, tá? E não fica triste, não. A gente acha ele. Cão desaparecido. Você viu Stryker? Ligue para o xerife Bob. Você praticamente forçou a treinadora a colocar a Andrea no time. O que eu devia fazer? Ela é minha melhor amiga. Não sei, não. Eu jamais quis perder na temporada toda. Tá. Ai, não. Preciso ir. Andrea! Andrea, espera! Andrea! Eu queria que o Josh estivesse aqui. Tá, Bud, já vou.
Xerife, xerife, desculpe incomodar, mas é que o Duke desapareceu. Duke? É alguém que eu conheço? É o meu cão, o Duke. O quê? Aqueles sequestradores atacam de novo. Bem, pessoal, estamos começando agora o nono inning e os Timberwolves estão um pontinho na frente dos Tigers. Vai, Timberwolves! Manda ver! Strike 2! É, gente, Randy não está com muita força no braço hoje. Arrasa com eles! É! Vai! Faz alguma coisa! Olha... Jogue no 2, jogue no 2! Salvo! Eu acho que teremos uma substituição. Tempo! Randy, você sai. O quê? O braço está ótimo. Me dá a bola. Não vou riscar seu braço. Isso não é justo. Estamos com um jogador a menos. Vamos jogar com dois defensores. Continuem se esforçando, menino. Com licença, treinadora. Treinadora, é tarde demais para entrar um novo jogador no time? É... Não, mas quem você tem em mente? Não acredito. Ela vai arremessar. Tires a postos! Vai, André! É isso aí, vamos! É. Está eliminado! Boa jogada! Boa, André! Os Timberwolves vencem por 4-3 e Andrea Fran, acreditem, fez duas eliminações e fechou com chave de ouro. Eliminado! Que jogada! Fairfield pega fogo. O próximo rebatedor dos Timberwolves é Bud Friend. Vai, Bud! Vai, Bud! Vai, Bud! Isso, Bud! Salvo! Bud foi incrível na vitória dos Timberwolves. Os Timberwolves venceram de novo e agora vão enfrentar os atuais campeões, os Bucks, na grande final. Cachorro quente grátis, pessoal. Isso aí. Isso. Um para cada um.
Como foi o beisebol? Legal, eu acho. Viu o quarto do bebê? Você quer dizer o do Josh? Querida, vamos construir um novo em cima da garagem pro Josh. Assim o bebê fica mais perto da gente e da irmã mais velha. Mas mamãe... Filha, você não quis o quarto do seu irmão. Eu sei. Não quis o quarto do Josh porque eu queria que ficasse como estava. Querida, eu quero que você entenda uma coisa. O fato de estarmos mudando o quarto do Josh não quer dizer que estamos nos livrando dele. E termos um novo membro em nossa família não significa que um de vocês será substituído. Isso não vai acontecer nunca. Mas não parece. Temos ficado muito ocupados com Noah. Desculpa se você se sentiu excluída. Já devia ter falado. Sinto falta do Josh. Eu sei que sente. Eu também. Jogo final pelo campeonato colegial. Anda, Bud, vem. Oh, não, o relógio do Josh. Aqui. A sua mãe disse que você estava aqui. Eu vim pra... Eu não preciso da sua ajuda. Já me ajudou bastante. Achou que estava me ajudando quando falou com a treinadora pra me colocar no time? Me desculpa. Eu devia ter falado com você. É, devia mesmo. Se eu soubesse disso... Eu não sei o que faria, mas... Eu só fiz isso pra jogarmos juntas. Nós fazemos tudo juntas. Eu não queria jogar se você não estivesse no time. E foi isso que eu disse à treinadora. Ah. Olha o Rocky. Estou indo mais rápido que eu posso! Para! Essa coisa é grande aí!
Ok. Olha pra estrada, seu inútil. Eu pensei que estivesse olhando pra estrada. Fugimos deles. Conseguimos, Cal. Temos todos eles. São eles. Depressa, vamos. Bom trabalho. Obrigado. Cadê elas? Ele está fedorento. Fãs do beisebol, bem-vindos ao jogo final entre os Bobbons e os Timberwolves de Fallonfield. Boas notícias para os Timberwolves. Ken Slayton joga hoje recuperado das contusões. Eu não estou vendo a Andrea, Tammy ou Bud em lugar nenhum. Eles já deviam estar aqui a essa hora. Treinadora, preciso de um rebatedor. Estão faltando 3 jogadores no meu time. É uma pena, mas vamos ter que começar sem eles. Times em posição! Pra você. Oh, não. Parece que os Timberwolves estão sem os 3 milhões de jogadores. Andrea, Tammy e Bud. Rebatendo! Ah, não é nada bom para Fairfield. Eles vão começar o jogo em desvantagem. O que a gente faz se eles não aparecerem? Olha, eu não sei, Terrence. Vamos ter que fazer o melhor com o time que está aqui. Acampamento de trailers, Rei da Estrada. Por aqui. O que mais quer? Aposto que estão ali dentro. Bud! Não! Solta ele! Olha, o arremessador dos Bobbons está num dos seus melhores dias. Strike 3! Mandou bem! É, a coisa está ficando feia para os adversários. Dá licença. Encontrou ela? Não, não encontrei, não. Liguei pra casa da Tammy, ninguém atende. Ela sabia a hora do jogo. Eu sei. Pode ter esquecido. A bola é minha! Salvo! E ele está a salvo no home plate. Os Bobbons marcam logo 1-0. Thank you.
saída. Bud! Ali! Ai! Depressa! Ouviu alguma coisa? Shh. O relógio do Josh. Obrigada, Bud. Vou tirar vocês daqui. Rápido, Andréia! Vamos depressa! Atrás delas! Ai. Entra no carro! Vai, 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 vai! Não para, não para, seu idiota! Vai, vai! Vai! Randy está numa situação difícil, pessoal. As bases estão ocupadas e o jogador dos babuns está no pleito. Incrível! O rebatedor vão levar sempre em direção à cerca. Dois fries e vão marcar. Lá vem o lançamento do jardim central. Oh, nem passou perto. Salvo! São três runs. E já são 4-0 para os babuns. Gente, Randy não está dando conta. E nem sinal de Andrea, Tammy e Bud. Ninguém sabe deles. Estão fugindo! Mais depressa, anda! Yeah! Que coisa, chapa! Muito bem, saiam daí, seus bandidos. O que é isso? Onde acha que está indo? Que? Mas... Ok, não vai enjoar no carro, chega pra lá. De volta ao campo, pessoal. Os Timberlocks continuam lutando com o time dos babuns. Corre, gente, vamos lá. Olha. Salvo! O jogador dos babuns se posiciona no home plate. Por cima da cerca! E ele vai lá pra dentro. Lançamento longo para o jardim esquerdo. É eliminado. Mais dois pontos marcados. Sensação do jogador. Acho que não há esperança para Fairfield. O braço de Rand está fraco, não há muita escolha no banco. E o pior é que ainda faltam Andrea, Tammy e Bud no campo. Pegamos elas! Agora pegamos elas! Depressa, Tammy! Tô indo! Ah, cadê a rede? Deixa comigo! Não! Que é isso, idiota? Tire isso de mim! Ah, eu se comendo! Tire isso de mim! Professor! O que é? Se concentra! Strike 3! Está eliminado! E ele marca de novo! É assim, o Timberlake de Fairfield tem mais uma eliminação e os babuns continuam avançando.
estou. Desculpe, desculpe, seu idiota. Eu não sou um idiota. Sai da minha frente. E sobe, sobe, seu idiota. O que está olhando? Idiota. Legal, seus bobos. Vocês estão uma gracinha aí. Pita isso aqui. Swing fora, essa foi perdida. É a terceira atacada perdida de Terence Lewis. Energias com Andréia e Buzz no time. Mas será que não é um pouco tarde? Vamos ver, porque os Babuins vencem de 7 a 1, começando o sétimo inning. Uma jogada para Terence Russell. Precisam ir com tudo se quiserem ganhar este jogo. A diferença dos Babuins, isso é incrível! Vai lá, vai lá, vai lá! Bom indefensável para a tela, se ele faz a jogada para o primeiro agora. E lá vai embora com a eliminação! Mario!
Mesmo assim, os jogadores estão dando tudo de si. É, beleza! Ao final de 8 innings, os Babus vencem os Timberwolves por 7-3. Desempenho de Andrea ainda não está muito bom para Fairfield. Estão perdendo por 4 pontos, chegando ao inning final. Vou precisar de um milagre para vencer o campeonato. Muito bem, já passamos por isso e todos sabem o que fazer. E saibam que foi uma grande honra para mim ser a treinadora este ano. Tudo bem? Todos juntos. Você tá bem? Como é que vão as coisas? Eu sabia que você vinha. Vim de uma surpresa pra sua irmã, querida. É, eu resolvi vir. Oh, que lindinho. É, seu irmão. Tá enorme. E agora um strike para Terras. Lá vai no começo. Strike 2! Strike 3! Está eliminado! Os Babus estão a 2 alvos para conquistar o título! Tem só mais um out. Os Babus têm tudo para vencer pela terceira vez consecutiva. O próximo batedor para os Timberwolves é Bud Fram. Tudo bem, galera. Posso cuidar do Bud? É isso aí, Bud. Agora a coisa vai. É o swing. É o jogador dos melhores. Ele se sai bem. Jogo de determinação canina. Bud está na primeira e os Timberwolves ainda têm chance. Bud vai tentar a segunda base. E ele chega. Babus, 3 pontos à frente. Vai lá! Agora Temer vai rebater para o Timberwolves. Vamos ver se ela consegue manter o ritmo. Arremesso. Strike 1! Momento. Temer vai rebater com a esquerda. Não se vê muito disso. Vamos esperar a reação do arremessador dos Babus. Mais um ponto e os Timberwolves empatam. É o inning final, 2 altos. Andrea Fram vai para o ponto final. Meus amigos, atenção, aqui é quase física. Você consegue. Vai, Andrea! Vai, Andrea! Vai, Andrea! Vai, Andrea! É
você consegue. Josh! Boa sorte. Que responsabilidade para André. Vai lá! Agora é com ela. Lá vai o primeiro. Oh, Andréia não consegue rebater. Strike you! Vamos. Muito bem, querida. Tem atenção. Pressa. Mantém os olhos na bola. Bata na hora exata. Strike 2! É o último strike para ela, pessoal. Ótimo jogo. Isso pertence a você. Valeu. Josh, você veio. Eu não ia perder o grande jogo. Olha, você jogou muito bem. Vamos. Senti muito essa falta. 9 meses mais tarde. Alô? Tá falando do Bud? Campo de Edson, Internacional de Anaheim. Bem-vindos novamente ao estádio Edson em Anaheim, Califórnia, onde os Angels estão. Os meus jogos de todos os tempos. Os Angels de Anaheim foram inspirados pelo jogo sensacional.
book. Well, sometimes a thousand words aren't worth as much as a single look. They say the grasses are greener on the other side of the hill, yet nothing can brighten your own backyard the way a friendship will. Whenever I need